va, ella me dice. Así que si ahora tengo un chulo de la vida, me dice. Yeah.
falar sobre o Vitória, é o seguinte, o Vitória, gente, tá, como ele falou, tá beleza. É o seguinte, às vezes que o Júnior erra na escalação e assim, e na mudança, também na mudança também, então, tem que ser também mais os altos, eu acho que ele sobra, a gente fica, a gente não tem, a gente não luta contra o rebaixamento, mas fica lá no primeiro, né? Até o dia tem que chamar ele. Até a próxima, se inscreva. Obrigado. Valeu.